cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo, tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Na madrugada desta sexta-feira, dia 9 de setembro, o Corpo de Bombeiros de Tapes sofreu uma tentativa de furto da fiação interna do prédio. Felizmente, o roubo não foi bem sucedido, porém os meliantes não foram vistos por nenhum morador da região. O cobre tem sido um dos principais alvos dos ladrões da cidade, devido ao seu alto valor para a venda. Segundo informações, essa é a terceira ocorrência na cidade envolvendo o mesmo material em menos de 2 semanas. A Polícia Civil investiga o caso.